fun warming up. I'm sure you recognize Katarina Witt of East Germany and Brian Boitano of the United States. And indeed, fun and exuberance have been the key words for these skaters on this tour. And we've seen it reflected in every one of their varied performances. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa. Num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema. O seu balançado é mais que um poema. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Has always been very popular, and coming up next, we'll have the gold medalists from Calgary.